Bom dia, bom dia, bom dia. Agradeço a vocês que acessam meu canal e assistem meus vídeos. Meu nome é Aguirre Faria, falando diretamente de Guaratinguetá, Vale do Paraíba, interior do estado de São Paulo. É, choveu a madrugada e está começando a serenar de novo. Começou o outono e agora, tio, essa chuvinha é para... Caía a temperatura e frio. Serenando, serenando. São exatamente 5 horas e 51 minutos. E eu preciso abastecer a XJ que já tá piscando aqui a reserva dela. Choveu tanto, senão pra tá molhado desse jeito. Que eu sei, é sereno só. Eu, hein? Ali o poço não abriu ainda. Olha aqui. Ô louco, choveu tanto, senão. Tá fechado. Já era hora do sol, já tá se manifestando. Não dá. Ih, começou a chover aqui também. Jesus amado. Lá no Nota 10 abastecer a moto, nem voa. A reserva dela é 3 litros, então consigo chegar na loja de boa. Na hora do almoço eu pego, se não tiver chovendo, né? Vou almoçar com ela e abasteço, senão a noitinha na hora de ir embora. Na hora que fechar o comércio, passo no posto e abasteço ela. Nossa senhora, brincadeira, hein, chuva. Esperar nós, né? Choveu mesmo, mano. Olha, olha como tá o tempo. Ai, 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 ai. Estão dizendo que o frio esse ano aqui no Vale vai ser daquele jeito. Preparem-se as blusas, cobertores, edredom. Ah, vou cortar caminho, não vou, não vou virar por lá não. Vou cortar caminho, sem chance. Tem uma câmera ali, ó. Ah, dá licença. Não sinto muito. Vou passar aqui de boa, ó. Cortar caminho. Ah, já arrumaram a calçada desse negócio, elefante cinza aqui, ó. Deixa eu dar uma limpada na câmera. Choveu legal. Jesus amado. Amanhecendo com
chuva. E a madrugada não choveu muito lá pro meu lado, não. Pra cá o asfalto tá molhado, ó. Ah, desceu a água. Droga 15. É droga mesmo, tudo droga. Ah, mas pro meu lado não tá desse jeito, não, tio. Meu lado tá legalzinho o tempo. Aqui, não sei, não esqueceram daqui, ó. O asfalto aqui não vem, ó. Ó. Passaram uma máquina aqui pra rapar o asfalto e nem tchum. Não sei, pararam a obra. Ó, olha aqui. Terra. Isso aqui é bom pra derrubar a gente, ó. Olha. Olha o buraco que tá aqui. É. Limpar a câmera, secar, limpar. E vamos nós. Daqui a pouquinho já tô chegando na loja. Ainda bem que tá só sereninho, né? Não tá aquela chuva pesada. E eu não vi a previsão do tempo ontem, nem no celular, como que vai ser Guará ou região. Nossa, aqui choveu legal, mano. Nossa, vou até devagar aqui pra derrubar a gente. É dois palitos. Que pra cá tava assim, não. Lá do meu, pro meu lado, tá só começando, sereninho de nada. Jesus amado. Nossa, parecendo um horário de, parecendo umas 3 horas da manhã. Quanto vai ser, que horas? 5 horas e 58 minutos. Jesus amado, olha. Nossa senhora, por isso que eu gosto do verão. Verão, essa hora, 6 horas da manhã, o sol já tá estalando. O sol já tá, nossa, as luzes já estão todas apagadas, ó. Parecendo umas 3 horas da manhã, pô. Deixa eu pôr a XJ pra dentro. Tá louco, mano. Olha. Nossa, a serra fechada, mano. Essa hora a serra tá clarinha. Filé. Deixa eu abrir aqui. Tirar aqui, ó. Aquela placa de promoção de látex. Pôr a XJ aqui pra dentro. Você vai ficar aqui no cantinho por enquanto, depois arruma. Nossa senhora, mano. Bom dia. Tudo bom, seu Ismael? Ah, chuvinha, né? Isso aí é pra esfriar, não é mesmo? É. Tem que tomar cuidado aqui com a, esse piso. Tá liso, molhado então. Sabão. Aquela casquinha de banana que a gente pisa e capota no chão. Mais para cá, para cá, para cá. Para cá. Ah.
Isso, tirar fora do câmbio ali. Depois vou dar uma, vou secar essa moto. Pronto, tá doce, doce, doce como mel. Como diz aquele cidadão do YouTube, do TikTok, né? Quem não tem as manhas, não entra não. Sai, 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 sai. Falou pra vocês, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Fui, é nóis. Falou.